Beleza, galera? Eu sou o Thiago e o Skydive Ceará hoje está no Aeroclube do Ceará. Estou aqui com o Mansueto. Bem, galera, eu sou o Mansueto, como já foi falado pelo Thiago. Sou responsável pela segurança operacional e hoje nós vamos mostrar para vocês em casa as dependências do aeroclube. Bem, essa sala de brief é onde o instrutor, antes do voo com o aluno, ele vem e repassa todas as, o que vai ser feito durante o voo, as manobras, o que, é que vai ser repassado. Então, eles vêm aqui e na carta eles traçam os locais que eles vão voar e o que, é que eles vão fazer durante o treinamento. Moçada de casa, o briefing é muito importante antes e após o voo. É onde você vai estudar, como o Mansueto falou, você vai estudar o que vai fazer no voo, o antes, no caso, e depois o que você fez, avaliar seu desempenho. Bem, este é o nosso simulador de voo, é onde os alunos treinam a parte IFR, que é um voo por instrumento, é onde o aluno vai aprender a voar baseado apenas nos instrumentos da aeronave. Não tem nenhuma visão fora da aeronave. Para finalizar, aqui nós temos as salas de aulas, onde são ministradas as aulas teóricas. Curso de piloto privado, piloto comercial, mecânico e comissário de voo. Desejo de voar, ele surgiu assim faz muito tempo e eu não sei te dizer precisamente de onde veio, porque o contrário da música, a minha família nunca apoiou muito esse lado da aviação. Eu tenho certeza de que isso é por conta do medo, né? O medo, e o medo ele é sempre acompanhado do desconhecido, então eles têm medo porque não conhecem, eles desconhecem a atividade aeronáutica. Faz muito tempo, eu sou piloto de acrobacia aérea desde 99 e antes de ser piloto de acrobacia aérea eu já era piloto, porque você não pode começar logo como piloto acrobata, piloto de acrobacia aérea. Então assim, faz muito tempo e foi um desejo meu. Por meios próprios eu comecei a andar no aeroclube, ainda era lá no Alto da Balança. Ia de ônibus, pegava o velho Angelim ali na Juvita Feitosa, que eu morava na cidade da Juvita Feitosa. Descia na Guanambi, pegava outro ônibus, descia na BR e entrava no aeroclube. Ia lá para olhar aviões, para ver alguém que... Sabe, foi um tempo muito bom, não que hoje não,
Ou seja, mas foi um tempo muito bom para a aviação no Ceará. Porque era tudo ali. Era paraquedismo, era o modelo, era o Ciopaé, tudo lá. O Aeroleve, o Aeroclube do Ceará. Então, assim, era a Disneylândia da aviação de Fortaleza, era ali no Alto da Balança. Então, assim, e eu ia para lá. Sempre que podia, fim de semana e tal, eu ia para lá para olhar aeromodelos, para olhar paraquedista no ar, para olhar aviões voando e para sonhar com alguém me chamar para fazer um voo de saco. Voo de saco, que é muito conhecido, aquele voo que você vai ali do lado para não fazer nada. É um saco, mas um saco não nesse sentido que nós usamos. Esse cara é um saco. Um saco mesmo, uma coisa ali, um contrapeso. E eu ia esperando que alguém me chamasse para um voo desse tipo. Ok, aqui nós temos o altímetro, diz a altitude que nós estamos a 800, quase 1000 pés. Eu tenho um relógio que ele marca a altura também, ó, 860 pés, 870, justinho. Esse relógio é para saltar o paraquedas. Aqui é o velocímetro, nós estamos a 160 nós, gesímetro, para que serve isso aqui? Se eu der uma puxadinha na mão aqui, ele marca. Segura aí que eu vou puxar, ó. Só uma puxadinha, ó. Qualquer puxadinha ele marca, ó. Ó, ele marcou, ó. Entendeu? Então ele mede o esforço que o avião sente em uma manobra. Climb informa quantos pés nós estamos subindo ou descendo por minuto, aqui nós estamos nivelados. Eu comecei como um aeromodelista, voando helicóptero. Eu sou um aeromodelista e curto muito. Eu só nunca voei avião, não era um modelo, engraçado. Sempre voei helicóptero, asa rotativa. Me apaixonei pela aerodinâmica do helicóptero, todas as coisas que envolvem e que é totalmente real, porque eu também andei fazendo horas de voo em helicóptero escala real e eu fui ver decimetria de sustentação, precessão giroscópica, tudo tem no aeromodelo. É impressionante. E depois eu fiz o curso de ultraleve básico. Um amigo meu me emprestou um ultraleve. Eu não tinha ultraleve, ele me emprestou. Esse ultraleve era conhecidíssimo lá na Aeroleve, porque era o 3 em 1. Foram 3 ultraleves que caíram, ficaram todos quebrados, eles juntaram as peças e fizeram um. Era o 3 em 1. Inclusive eu tive algumas panes nesse ultraleve. Isso ficou na história assim, da minha vida, porque teve um dia que nós tivemos duas panes em um dia. Rapaz, eu vou ficar fera em pane. E aí eu fiz o curso de ultraleve básico, ultraleve intermediário, avançado, e depois fui para instrutor. Eu fiz o curso de instrutor não com o intuito de ganhar dinheiro, mas com o intuito de ter, né, de estar no currículo, e também para me dar instrução a amigos. Aqui é a bomba auxiliar, e vou apagar agora, esses dois aqui, ó. Agora. A eles. Agora nós estamos realmente sem motor. Esse é o treinamento que nós fazemos em caso de emergência e nós temos que efetuar um pouso com segurança. Então assim, eu nunca pensei em ganhar dinheiro com isso. Sempre foi uma coisa que me deu muito prazer. Meu negócio é a música, né? Eu gosto muito de música e a música é que tá também na minha veia. Então, como instrutor, aí fiz um salto de paraquedas. Rapaz, vi os caras saltando, eu disse, cara, eu vou fazer um negócio desse para entrar no currículo. Saltei e não acreditava que acontecesse isso. Os paraquedistas me diziam e eu vi isso pessoalmente, que isso entra na veia, vicia.